Vamos lá. Esse é um Classic, veio pra gente fazer uma intervenção em vazamentos de óleo e barulhos na parte superior do motor, né? Que é referente a tuchos e balancins. Essa é a parte já da desmontagem pra gente começar a fazer o diagnóstico de onde estava havendo os vazamentos, né? Aí percebemos que tem bastante vazamento na questão de retentores, tanto do virabrequim quanto do comando de válvulas, né? Essa é a parte que a gente mostra as fugas de óleos, né? Tudo essa parte com vazamento. Essa daí é o retentor do comando, vazando bastante óleo também. Parte de baixo da bomba de óleo vazando também. Já sem engrenagem, dá pra ver melhor. Voltando no comando de válvulas. Essa é a parte da ferramenta que a gente usa para trocar os tuchos e balancinho. Já sem tucho, que a gente já tinha removido. Mostrando a parte superior do motor, né? Já um pouquinho de carbonização. Esse é o teste do tucho velho, né? Pode perceber que a gente consegue movimentar ele com o próprio dedo, né? Esse é o tucho novo, não pode se movimentar, né? Porque o tucho velho, com o tempo, ele vai perdendo pressão e o novo fica... Essa é a parte já do retentor trocado, retentor do comando de válvulas, né? Já a bomba d'água também foi trocada, estava com vazamento. Parcialmente limpo já, né? Essa é a parte da montagem da correia dentada com as carenagens novas. Essa é a parte do reservatório, né? Antes de fazer a limpeza. Aí tudo ok, a gente fez o teste de pressão, tudo ok, não teve nenhum tipo de vazamento. Esse é o corpo de borboleta antes da limpeza, bem sujo. Esse depois da limpeza. Parte da caixa do filtro de ar antes da limpeza, após a limpeza. Essa é a parte da finalização do carro. Nessa parte estava terminando de fazer a limpeza do revestimento e nessa parte ele concluído.